diretamente da TV em Tempo, SBT Amazonas, para sua casa. E é ao vivo. Bom dia a você do interior do estado. A você de Manacapuru, Borba, Coari, Maraã, Humaitá, Jutaí, Novo Airão, Manicoré, todo o interior do Amazonas ligadinho no Art Music. Sabe por quê? Porque o Art Music é sucesso, não só em Manaus, mas em todo o interior do estado. Lembrando que estamos iniciando neste momento a sexta eliminatória do Art Music 2017. E os candidatos que aqui se apresentarão estão concorrendo a R$17 mil em prêmios. E é em dinheiro, hein? O primeiro lugar leva R$10 mil. O segundo lugar, R$5 mil. E o terceiro lugar, R$2 mil. Então, você de casa já tem o seu candidato? Já conhece eles? Então, cruza os dedinhos, chama toda a família para frente da TV, porque está iniciando, neste momento, a sexta eliminatória do Art Music 2017. E a torcida hoje, aqui, diretamente da TV em Tempo, vai para quem, minha gente? E aí? Para quem vai a torcida? Claro que hoje estamos aqui diretamente da TV em Tempo, como eu já falei, não estamos no Café Teatro, em virtude de um probleminha no teatro, mas sábado que vem voltaremos normalmente ao Café Teatro. Por isso, hoje a nossa plateia, eu estava brincando com eles antes da gente entrar no ar, que a plateia está mais enxutinha, tem menos gente, mas a animação é a mesma, é ou não é? Essa plateia, essa torcida para os nossos candidatos é importantíssima. E também uma peça fundamental, importantíssima do nosso programa, são os nossos queridos jurados. Como você sabe, temos os nossos jurados fixos, que vocês já conhecem muito bem, já viram eles brilhando no palco do Art Music, já apresentaram números lindos para vocês ao longo do programa, e eu vou novamente dar o meu bom dia para ele, o Pop da Selva, Arlindo Júnior! Ao seu lado, queridíssimo, talentoso, como eu falo, mundialmente conhecido, e é a verdade, uma das vozes ímpares da nossa cidade, do nosso Amazonas, Zezinho Correia! Ao seu lado, a nossa primeira jurada convidada de hoje. Ela tem 16 anos de carreira, 10 anos com o nome Josi Carvalho, já se apresentou em grandes eventos para um público de até 70 mil pessoas. Atualmente, ela tem um projeto exclusivo de sertanejo que se chama Feminejo, é isso? Hashtag Feminejo. Ela, com os aplausos de vocês, Josi Carvalho! Bem-vinda, Josi! Ao seu lado, ele que vai daqui a pouco também nos brindar com um número lindo, com essa voz linda. Ele completa esse ano 25 anos de carreira. Agora com um trabalho inovador, usando sua voz e seu violão com duas percussões. Ele vai transformar alguns ritmos de pop para o samba. Ele vai brincar com os ritmos. Eu tenho certeza que vocês também vão amar. O que ele já apresentou, a plateia vibrou em todos os shows que ele apresentou. Então, daqui a pouquinho, a gente vai conversar sobre isso também com ele, Serginho Queiroz. Bem-vindo, Serginho. Ao seu lado, a nossa terceira jurada convidada. Ela é intérprete, cantora, formada em música pela UFAM, pós-graduada em musicoterapia no Rio de Janeiro. Já participou de diversos festivais, incluindo o FECANE, no qual, com a sua banda, ela ganhou, levou o primeiro lugar, e outros festivais, sempre ficando entre os três primeiros lugares. Ela é premiada. Projetos nacionais, dentre os quais teve como madrinha a grande diva Elba Ramalho, produtora de diversos trabalhos musicais. Agora, comemorando aqui com a gente, 20 anos de carreira, ela, Sinara Neri! Bom dia a todos, bom dia! Bom dia, bem-vinda, Sinara! Só uma correção, são 25 anos esse ano que vem. Ah, é 25 anos já? É, maravilha, então vamos comemorar junto aqui. Bom dia, muito bem-vindos. E agora, vamos começar de música? Plateia, quem vem aí? Quem é o candidato de vocês?
É, lembrando que dessa sexta eliminatória, só escolheremos os nossos jurados, só poderão escolher um. O que tiver a melhor média das notas, eles vão julgar a interpretação, a voz, a dicção, postura, como o candidato conquista a plateia, como o candidato conquista os jurados. Então, tudo isso vai ser avaliado e você de casa também pode avaliar aí. Agora vamos ao nosso primeiro participante da manhã. Começou a cantar aos 4 anos de idade. Mal começou a falar, já começou a cantar. Ainda criança, ingressou também no canto lírico. Tem um CD com músicas autorais e já gravou até videoclipe. Vem pra cá comigo, Patrick Johnson. Oi, Patrick, bem-vindo. Patrick, como foi iniciar aos 4 anos de idade já, né, com a música ali na veia? E como foi para ingressar no canto lírico? Na verdade, eu comecei cantando com 4 anos, ouvindo CDs internacionais que meu tio ele levava para eu escutar. E eu fui pegando gosto pelas músicas internacionais. Quem percebeu que eu tinha um talento e me levou para fazer aulas de canto lírico foi minha mãe. Que legal. E aí eu fui ingressando nessa área também. E você se apaixonou já de cara pelo canto lírico? Eu acabei me apaixonando pelo canto lírico, cheguei a cantar algum tempo, mas aí o soul, o black music está na minha veia, comecei a compor e fui gravar um CD. Legal, o Patrick também tem CD gravado, e no primeiro CD, Patrick, você já colocou 10 músicas autorais, é isso mesmo? Isso. Então você também compõe? Componho. Foi músicas na área do hip hop, eletrônico, tudo junto, misturado. Soul, gospel. Que maravilha! Então, como você sabe, o Patrick trouxe torcida. Quem veio com você hoje, Patrick? Hoje veio uma turma muito linda. Alguns dançarinos da equipe do Wanko Kassawere, que dançam, né, muito maravilhosamente. E Fabiano Alencar, que também está aí. Que maravilha! Então, convoco ele, meu parceiro de todos os sábados, que hoje está soprando a velhinha, meu amigo Bruno Fonseca. Parabéns, feliz aniversário! E vamos comemorar com muita música! Obrigado, Camila. Obrigado a todos vocês aí pelos aplausos. Bom dia a você que nos acompanha nessa manhã intensa de sábado. A cada sábado tem sido mais difícil. Todas as eliminatórias aí. Quem fica com o papel difícil mesmo são os jurados. E olha só, Camila, eu tô aqui com os amigos do nosso candidato, do Patrick. Olha só a personalização aqui do nosso candidato nesse banner. Olha aí, ó, o cara cantando. E eu vou falar aqui agora com o Fabiano Alencar, que é o companheiro do candidato. Fabiano, você é coreógrafo, artista também. Como é que fica aí? Um dando toque pro outro, como é que é? Sim, bom dia, primeiramente, né? Eu dar um bom dia a todo mundo, né, que está acompanhando a gente pela telinha. É maravilhoso, né? Deus não pôde me dar uma pessoa melhor como ele me deu o Patrick. E acordar todos os dias com ele cantando para mim também é muito bom. Ele também me dá muitas dicas. O que eu posso dizer, assim, estou muito nervoso, eu sei que ele também está. E o que eu posso dizer para ele, que amo e arrebenta, amor. Olha a declaração de amor hoje aqui no Art Music, Camila. É isso aí, você aí de casa, se prepara, porque a torcida já está aquecida pelo Patrick. E você se prepara, porque a partir de agora você vai ouvir Pra Sempre Vou Te Amar, na voz dele, Patrick Johnson. Obrigado. Eu sinto bem mais perto o final. Como pode um grande amor aos poucos se acabar? Te amo, te quero, mesmo sabendo que você não é mais tudo que um dia eu quis e ser. Vou ficar. Vai ser assim.
chegam te falar, eu não quero mais te amar. Te amo, sabendo que você não é mais tudo que um dia eu quis e acerei. Vou ficar, vai ser assim pra sempre, vou te amar. E a torcida vibra! Patrick, vou chamar agora uma jurada para avaliar a sua apresentação. Posso? Claro. Então quero te ouvir. Você que está ali botando a nota concentrada, Sinara Neri, por favor, bom dia mais uma vez. Bom dia a todos. Bom dia, Art Music. E aí, tudo bem? Patrick, você realmente é um artista pronto. Você percebe que a sua postura de palco, a dicção, a parte da afinação, realmente você arrebentou. E eu quero lhe desejar muita felicidade, muita sorte na sua carreira e espero que daqui saia o melhor resultado. É o que eu tenho para dizer. Obrigada, Sinara. Parabéns, Patrick, obrigado pela mesmo, presença. Amei esse sapato, desculpa você, falar aqui. Você, amor. Amei. Você e o Altair, né? É, verdade. É. Mas a gente vai já se descabelar para roubar ele. O pessoal de casa não sabe, mas o Altair, todos os programas, Patrick. É. Ele quer alguma peça da minha roupa. É o vestido, ou o sapato, é uma figura. Muito obrigada, viu, Patrick? Obrigado. Parabéns pela apresentação, obrigado. Foi linda. Agora vamos, sem muita história, a nossa segunda concorrente do dia. Lembrando a você de casa que daqui sai um semifinalista, completando o nosso time. Sábado que vem mais um e completamos 7 semifinalistas para o Art Music 2017. Dos 7, escolheremos 3 para a grande final, que de antemão eu vou dar a informação de primeira mão para vocês, exclusiva. De antemão, a nossa final já está confirmada no Teatro Amazonas, dia 16 de dezembro. Muito feliz, porque vai ser um grande evento. Entrada gratuita. O que nós vamos pedir é apenas 1 quilo de alimento não perecível ou um brinquedo usado em bom estado ou novo para a gente fazer a doação para crianças carentes e para orfanatos que precisem, tá bom? Então, você se prepare, se agende. A final do Art Music é dia 16 de dezembro com muita música boa para vocês. Vamos agora à nossa segunda participante do dia. Ela vem de uma família de músicos e mesmo sem nunca ter cantado profissionalmente, ela acredita que o Art Music vai abrir muitas portas para ela a seguir essa carreira. Vem para cá comigo, Maria Clara! Oi, bom dia! Oi, Maria! Bom dia, bem-vinda! É a primeira vez que você se apresenta? Sim, primeira vez. Nunca, assim, profissional, não, nunca. Como é que tá o coração? Tá meio nervoso, mas eu acho que dá para controlar. A gente tem que controlar, né? Tá. Maria, você vem de uma família de músicos. Sim. Alguém te influenciou? Alguém já veio para você falar, minha filha, você canta muito bem, vou botar você no palco? Ou foi sua decisão de iniciar? Bom, eu me espelho muito nos meus irmãos, porque eu tenho 2 irmãos que cantam e uma irmã que canta. E meu avô tocava, então tipo, sempre foi uma inspiração muito grande para mim. Então veio da família mesmo, sim, né? Veio da família. Falando em família, Bruno, quem veio com a Maria Clara hoje? Olha só, Camila, eu tô aqui com as 2 irmãs, elas estão aqui babando. Olha, essa aqui tá nervosa, tá mais nervosa que a irmã? Com certeza, muito nervosa. Essa aqui é a Jéssica Brandão e essa é a Maria Eduarda. Conta pra gente, em casa é uma cantoria só? Sim, ela canta a todo momento. Até perturba o juiz da gente um pouco,
Mas é o que ela mais gosta de fazer, é cantar, e eu espero que ela ganhe, né? Olha, que linda! E aí, Maria Eduarda, tá ansiosa pra apresentação da irmã? Eu acho que até mais do que ela eu tô. Olha só, Camila, os nervos estão à flor da pele aqui no nosso cantinho. É, então para suas duas irmãs, para sua plateia, para sua torcida, para o pessoal de casa, você vem de onde? Aqui de Manaus mesmo? Sim, aqui que de Manaus. Que bairro? Bairro Nova Esperança. Nova Esperança. Sim. Então, para você, telespectador do Nova Esperança, já prepara a torcida, porque a Maria Clara vai soltar o vozeirão para vocês. Com vocês, cantando Se Eu Não Te Amasse Tanto Assim, Maria Clara! Por voar, sem saber onde chegar, sonhando em te encontrar, e as estrelas que hoje eu descobri no seu olhar, e as estrelas vão me guiar. E se eu não te amasse tanto assim, talvez perdesse os sonhos dentro de mim e vivesse na escuridão. Se eu não te amasse tanto assim, talvez não visse flores por onde eu vim, dentro do meu coração, e fui mais, muito além do tempo de um vendaval, dos desejos de um beijo que eu jamais provei igual, e as estrelas dão sinal. Oh, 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 oh. Se eu não te amasse tanto assim, talvez não visse flores dentro de mim, tempo de um temporal. Muito bem, Maria Clara. Eu quero ouvir o que Arlindo Júnior tem a dizer sobre essa apresentação da Maria Clara de hoje. Arlindo, bom dia mais uma vez. Oi, Maria. Quantos anos ela tem mesmo? Eu tenho 19. 19. Isso. Olha, você tem um futuro muito grande pela frente. Obrigada. É a primeira vez que você entra no palco, que você canta assim, e de repente, cinco caras te olhando, cinco pessoas te olhando para te, né, ver os teus erros e tal, a gente fica nervoso, eu acho, né? E você deixou isso assim muito aparente, o nervosismo. Sim. Né? E não alcançou algumas notas e tal, mas no mais, assim, foi muito bem. Obrigada. Você tem que continuar, não pare, você tem futuro, e o que é legal, você tem atitude. Obrigada. Você fez aí coisas nessa música que é de você. Então, parabéns. Obrigada. Só tem que ter cuidado nas notas, na hora de fazer as variações com a tua voz, de ter cuidado com as notas. Mas, no mais, foi muito bacana. Parabéns. Obrigada. E sucesso. 19 anos, tá novinha, vai... ainda tem muita cancha pela frente. Obrigada. É verdade. Obrigada, Maria, obrigada pela participação. Agora vamos diretamente para o nosso terceiro concorrente do dia. Ele canta, é apaixonado pela música. Os seus tios o incentivaram demais, sabe por quê? Porque é uma família também que vem da música, que gosta da música. E ele abriu um canal para postar vídeos sobre música na internet. E se surpreendeu, faz sucesso na internet, canta muito bem. Vem para cá comigo me contar essa história, Ken Dantas. Oi, Ken. Olá, olá. Bem-vindo. Ken, me conta essa história da junção da internet com a música. Cara, a música pra mim foi uma pretensão meio fraca, assim, pra internet.
comecei a postar vídeo, muito por influência dos meus amigos, e me surpreendi com a repercussão que teve. Várias pessoas gostando, recebendo mensagens de apoio, e estou aí até hoje, continuando. Que legal, que legal. O que você preparou para a gente hoje? Eu preparei uma música que é em pagode, mas eu vou fazer uma versão dela mais romântica, mais pop rock. Que gostoso. Quero saber quem veio com quem, Dantas, para participar com ele. Bruno, apresenta aí os amigos, a família. Olha só, Camila, aqui tem uma família muito linda, rapaz. Olha só. Olha só essa coisa linda aqui, Camila, que veio a brilhantar o nosso Art Music. E olha só, eu vou conversar. Aqui tem primos, amigo, todo mundo. E eu vou conversar. Eu tô passando na frente da câmera aqui, que tá tudo assim. O Gato Juninho quase cai aqui agora, Camila. Estamos ao vivo para 33 municípios do Amazonas. Sejam todos muito bem-vindos ao Art Music. Tá tudo intenso aqui hoje. Ela tá nervosa. Eu vou conversar aqui com a mãe do cantor, que é a dona Maria Rosélia. É isso. Maria, o filhão sempre demonstrou ser um cantor dentro de casa, desde criança? Desde criança, sempre. Desde criança que ele vem, canta, todo mundo adora, a família adora ver ele cantar, a gente reúne família pra, só para ver ele cantar. Maravilhoso. Tá orgulhosa do filho hoje aqui? Muito, muito orgulhosa. Vai chorar? Ah, não, chorar não, mas vou torcer muito. Cadê a animação, então, aqui da família? Olha aí, Camila, animação aqui nos bastidores. Que delícia com essa animação, que quem vai começar a soltar a voz para vocês, lembrando que estamos ao vivo também pelo Facebook da TV em Tempo, tá? Tá aí pelo carro, quer assistir? Põe no Facebook e você assiste ao vivaço, igual você de casa. Agora sim, quem? Chegou a sua vez. Arrase, meu amigo, com vocês, com os aplausos de vocês, Quem Dantas! Minha vida estava no lugar, tudo parecia se encaixar. Foi quando eu te vi escurecer. Tudo que era verdadeiro em mim, num instante foi chegando ao fim. Foi quando eu te vi. E as loucuras dentro do cinema, aquela linda cena que a gente viveu. E no quarto de um hotel barato, espelho enfumaçado, um recado seu. Uma canção de contos literários, você é a Julieta e eu sou o Romeu. Amor proibido, que esse giro me faz bem. E você me arranha, e no final de tudo sou eu quem apanha. Inventando sempre uma desculpa estranha, pra disfarçar as marcas desse nosso amor. Para, por favor, eu tô falando sério, pra que se apressar em revelar o mistério. Se existe sentimento, não é adultério. Você sempre soube que eu já tinha alguém. Não venha com chantagem me fazer refém. Não venha com chantagem me fazer refém. E as loucuras dentro do cinema, aquela linda cena que a gente viveu. Num quarto de um hotel barato, espelho enfumaçado, um recado seu. Uma canção de contos literários, você é a Julieta e eu sou o Romeu. Amor proibido, sigilo que faz bem. E você me arranha, e no final de tudo sou eu quem apanha. Inventando sempre uma desculpa estranha, pra disfarçar as marcas desse nosso amor. Para, por favor, eu tô falando sério, pra que se apressar e revelar o mistério. Se existe sentimento, não é adultério. Você sempre soube que eu já tinha alguém. E você me arranha, e no final de tudo sou eu quem apanha. Inventando sempre uma desculpa estranha, pra disfarçar as marcas desse nosso amor. Para, por favor, eu tô falando sério, pra que se apressar e revelar o mistério. Se existe sentimento, não é adultério. Você sempre soube que eu já tinha alguém. Não venha com chantagem me fazer refém. Não venha com chantagens me fazer refém. Quem Dantas?
Deus, trazendo romantismo para o nosso Art Music. Quem? Vamos ouvir o que Josi Carvalho tem a dizer da sua apresentação. Oi, Josi. Oi, bom dia. Bom Obrigada, dia. Gente. Um prazer estar aqui com vocês. Pela primeira vez assistindo aqui ao vivo, né? Olha, vamos falar do nosso candidato. Achei ele muito bom. Mas eu acho que a música não foi a melhor, assim. Eu acho que não mostrou muito da parte vocal, acredito eu. Mas ficou muito bonita a apresentação. Você tem um talento. Só achei mesmo que a música não mostrou muito o teu brilho. Mas eu acredito que você tem muito ainda para mostrar, tá bom? Sucesso! Parabéns, Ken. Obrigada. Daqui a pouquinho, todos eles voltam aqui comigo. Sabe por quê? Porque o resultado sai ainda hoje. Aqui a gente não enrola, não. É ao vivaço. Quem sabe faz ao vivo para você aí de casa sentir essa energia gostosa que a gente sente aqui também. E para você que tá aí, tá batendo aquela fominha, tá chegando a hora do almoço, né? Então tem uma dica especialíssima para vocês. Burger King. A promoção do Burger King, 2 por 20, continua. Então corre, leva toda a família aí para uma das 3 unidades do Burger King, Amazonas Shopping, Avenida do Turismo ou Avenida Paraíba, e vai se deliciar. Escolhe o seu sanduíche preferido, porque a promoção continua. 2 por 20 para todos vocês. E você aí de casa, já escolheu o seu candidato? Já tivemos os 3 primeiros aqui no palco do Art Music. Daqui a pouquinho temos mais 3 vozes lindas para vocês. Então torce daí. Não sai daí, o intervalo é 1 minutinho. Já já a gente volta com mais música de qualidade. Pra você, Art Music!